Apareceu uma rã aqui, a mulher aqui tá com medo, ó. Veio comprar remédio, a rã. Bora pegar ela. Ai. Ela vai pular, segura aí. Vou botar a bichinha lá fora. É, bota a bichinha lá fora. Tá com medo da rã, rapaz. Bicha, ela vai pular no... Deixa eu ver aqui. Bora lá pra fora, bichinha. Com medo da rã, rapaz. Bora lá pra fora. As mulheres com medo da rã, mano. Aí, olha. As mulheres com medo da rãzinha, olha. Tu vê os pulos dela ali, viu? Vai, viver. Vai, macho. Vai. Sumiu. Vai. Veio comprar remédio a rã, ó. Veio comprar remédio na Pague Menos a rã. Cuida, menina.